questão começa, eu também não. Deixa eu falar com vocês, não vai falar com vocês. Tem baiano aqui? Grande abraço a todos vocês, obrigado por terem vindo. E quem tomou banho hoje? Todo mundo tomou banho? Todo mundo cheiroso? Tá cheiroso? Então arranja uma mulher aí, arranja uma mulher. Vou fazer um balanção pra mulherada. Arranja uma mulher aí. Olha a chuva!